Tudo bem. Não deu pra começar o vlog antes. Estamos aqui na frente do prédio. Acordou um pintinho, acordou. Vamos tomar banho de bica, vamos pintinho. Bora. Delícia, que delícia. Vai tomar banho de bica. Eu tô feliz da vida, Romai. Comendo água, né? Tá bom, tira ele. Deixa eu ver, eu quero ver a cara dele. Tô vermelha. Ai. Quero pegar a cara dele, fica pra cá. Vira ele. Neném, tá bom aí esse negócio, tá? Tá bom esse negócio. Eu vi as fraldinhas do Ruben. Eu não trouxe fralda descartável porque acabou. E eu não vou mais comprar. Eu vou usar só a ecológica. Aí aqui tá secando. Eu preciso comprar mais umas duas ecológicas. Aí tá ótimo. É, vou comprando devagarzinho, né? Comprando uma de cada. Não quero mais comprar fralda descartável pra jogar nada no lixo. Usa e lava. A gente lavou já a roupa. Eu já mostrei aqui o quintal em outros vlogs. Eu vou deixar linkado aqui os outros vlogs que a gente veio pra cá. Vou mostrar lá as roupas. Pipoca vai junto. Tem pipoca! Pipoqueira! Tira a mão daí, filho, que tá quente. Viu? O que aconteceu? Eu rodou aqui, ó. Rubim tá aqui. Rubim! Doido pra comer. Essa é a praia. É a primeira vez dele, né? Cadê a menina? Tem cabelo aí? Vamos botar o pé na areia. Eita. Ele gostou da areia. Vixe, já tá na boca. Ruben! É legal. O Beck não queria de jeito nenhum quando era desse tamanho. Na areia. Mas então, querido.